Boa tarde. Este copo para mim simboliza uma oportunidade. Não sei o que é que vocês acham, mas para mim ele está meio cheio. Porquê? Porque eu tenho a oportunidade de beber esta água. Assim como hoje, eu não sou uma suplente ou não sou a camisola 12 da equipa. Eu sou aquela participante que passou nas várias etapas e hoje está aqui na equipa dos finalistas. Também porque tenho a oportunidade de dizer claramente qual é o meu objetivo: é desenvolver uma carreira na área dos recursos humanos. Porquê? Porque tenho experiência, porque dei formação, juntei-me a várias equipas e deixei obra feita. Com eh, simpatia, com eh, compromisso, com empatia e também porque descobri a minha grande motivação, que é eh, estar com as pessoas, perceber como é que elas funcionam e depois desenvolver a performance delas. Eu acredito mesmo que, se eu trabalhar diariamente, eu consigo tirar o melhor que as pessoas têm para dar. E por isso eu estou aqui e quero muito trabalhar os profissionais que estão nas empresas e desenvolver as competências deles. Para isso, para que eles possam também dar o melhor que têm para dar. Muito obrigada.